Salve, salve, EcoSustentável! Estamos aí para mais um super vídeo aqui no nosso canal Econós. E hoje, mais um episódio da nossa aquaponia.com com o caso do Ronaldo Araújo. Vamos conhecer aí o sistema do Ronaldo Araújo. Oi, pessoal. Beleza? Meu nome é Ronaldo Araújo. Eu quero gravar um vídeo aqui mostrando meu sisteminha, tá? Pro canal Econós, esse canal bacana, né? É do nosso amigo Luciano, professor Luciano, né? Aqui eu, pra mudar, pra melhorar, eu sei que tem, entendeu? Mas vou mostrar assim, algum detalhe, de repente sirva pra você que tá montando um sisteminha, né? E gente, aí ó, muito like no canal aí, Econós, dá essa força, nosso amigo Luciano. Beleza? Vamos começar a mostrar aqui. Então, laguinho de geomembrana, 5 metros de diâmetro, 1,20 de profundidade, né? Aqui funciona da seguinte forma. Ali tem cama de cultivo e tal. Funciona assim, a água desce por gravidade aqui, ó. Através daquele cano 32 ali, ó. Vai nesse tambor aqui que seria o meu sump. Na verdade, eu ia colocar uma bomba Oxantec de 6 mil litros hora ali para tocar o sisteminha todo, que aí ela ia jogar na cabeceira lá, jogar naquela bica e também jogar aqui dentro da estufa, porque dentro da estufa também tem um sisteminha ali e tal, tem um decantador e tal. E aí eu preferi colocar por enquanto só duas bombinhas de máquina de lavar. Uma joga dentro da estufa e a outra joga aqui em cima. Vou mostrar aqui. Aqui ela joga aqui. Aí ela divide em três aqui, ó. Lá na cama de cultivo. Lá nesse biquinho aqui, ó. Aqui tem um tipo sieve. Somente para dar uma filtradinha na água, a gente uma vez por semana dá uma limpada nisso aqui. Essa que passa aqui no aguapé, vai lá na biquinha. Essa que vai na biquinha, depois vai pro laguinho. A cama de cultivo não tá dando descarga agora, mas ela dá descarga aqui, ó, nesse bico de pato, tá? E ali você tá vendo o alimentador também. O alimentador, eu montei um esquema aqui, é o seguinte: quando aciona o alimentador, 20 segundos, ele também joga água nessa cabeceira dessa cama aqui, ó, de... Tá vendo? Ela joga água aqui. Aqui não é igual o sistema NFT, ele tem... É diferente, ele tem terra, né? Mistura de terra com esterco e cinza. Aí a gente colocou aqui, tá dando certo, aí o morango, o alface, tudo aí tá, é um teste, tem pouco tempo, mas tá funcionando. Aí a água vem, cai aqui nesse tanque aqui, lá tem um decantador também. Daqui ela volta nesse cano aqui, o laguinho, tá? Aí, gente, é o seguinte. Eu gosto dos canos tudo coberto, vou ter que dar um jeito com esse cano aqui, porque esse cano aqui tá... Pra mim ele tá avacaiando aqui o caminho, a gente tropeça nele, tá vendo? Esse cano eu vou dar um jeito de sumir, tem coisa pra acertar. Entendeu? Outra coisa é o seguinte, ó. Eu só venho final de semana aí pra acompanhar os parâmetros da água, assim, tudo é mais difícil, quer dizer, você tá vendo a água verde, né? Eu tenho o filtro V ali, mas eu não quero instalar ele agora não, porque é complicado. Aí eu tô deixando um tempo, porque na verdade quando eu fiz esse projetinho aqui, a ideia era só deixar só lambari. Lambari rosa, lambari esse pratinho, sabe? Mas aí a coisa mudou um pouquinho, que a gente recebeu umas visitas aqui. E tem uma lagoa lá embaixo, ó, no final do terreno. Não dá pra ver não. Tem uma lagoa lá embaixo, cheia de tilápia, pacu e tal. Aí eles foram lá, pescaram as tilápias e soltaram aqui.
Aí o que que acontece? Encheu de alevino, encheu de filhote. Aí essa água aqui era clarinha. Quando era só lambari, era clarinha, coisa bacana. Aí a tilápia, aí o que que acontece? Sujou tudo. Aí precisa de mais decantador. Por exemplo, já estou pensando em colocar um decantador aqui antes dessa entrada aqui, ó, da cama de cultivo, que está entrando direto. Na verdade, ela tinha que dar uma decantada antes de entrar aqui. Entendeu? E aí, quer dizer, aí fica muita sujeira aqui na cama de cultivo e ali no aguapé, tudo, aí fica acumulando muita sujeira. Tinha que dar uma decantada antes. É coisa que a gente tem que ir acertando, né? Então tá aí, gente. Tem coisa pra fazer, igual eu falei pra vocês. Pra melhorar, né? De repente eu ligo esse filtro V mesmo, mas agora, no momento, eu acho que eu não... Vamos ver o que que acontece. E retirar essa tilápia. Eu quero retirar as tilápias todas. Deixar nada de tilápia aí. A ideia, eu vou voltar para a ideia inicial, porque eu acho que é a melhor ideia. O projeto foi feito para isso, né? A intenção minha era essa. Que esse sistema aqui, gente, é meu segundo sistema. A gente tinha um outro sítio. Tinha um outro sistema lá. Então eu quis aplicar aqui diferente de lá. Lá era criação de peixe mesmo. Era... Água suja assim, até bom para tilápia. Criei muita tilápia lá. Entendeu? Era até bom. É só tacar oxigenação, beleza. E outra coisa errada é aquilo ali, ó. Aquilo ali não funciona. Água a pé no lago de onde tinha tilápia. A tilápia vai ali, come a raiz tudo, ó. Já era. Ali tá morto. Ali não funciona, não. Ali já na caixinha aqui já funciona melhor. Já brota, já cresce, desenvolve melhor. Tá vendo? Outra coisa aqui, ó. É, batata doce, ela desenvolve rapidão também. Eu coloquei um pedacinho de batata doce, uma raminha pequena, ela já desenvolveu, mas porque a intenção aqui é a raiz mesmo, trabalhar a raiz, né? Para trabalhar a amônia, né? Então é isso aí. Ô, gente, vou ficando por aqui. Deus abençoe vocês aí, tá joia? Um abraço aí pro Luciano, um abraço aí para a turma do grupo Aquaponia MG, tá? Já postei algumas coisinhas lá, tal. Bacana demais, tá joia? Fico com Deus. E se você quiser participar desse bloco, mande esse vídeo para nós, mande o vídeo do seu sistema, entre em contato conosco aqui nos comentários desse vídeo, falando, eu quero participar do bloco nossaaquaponia.com, e a gente entra em contato com você aí, deixa o nosso zap para você poder mandar seu vídeo e participar desse bloco aí, que eu quero apresentar a aquaponia desse nosso Brasil. Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.